O que você acha do que acusando Deus e o mundo de Chiti? Já falamos bastante sobre isso já, né? Esse assunto do Kremlin. De modo geral, é legal ter alguém tentando questionar algumas coisas. Acho positivo sempre ter alguém, né? Mas aí ele se estendeu muito, né? Eu já falei muitas vezes sobre isso. <coughs> Ele perdeu muita noção de muitas coisas. Né? E um cara de tanto conhecimento né, de xadrez como ele, ele não pode se basear cegamente em números que ele nem entende com clareza, né? A questão dos números. Né? Ele se apega muito à precisão e é muito claro que a precisão não determina absolutamente. A precisão é um indício muitas vezes né? Mas é muito além disso né? E a métrica que é usada Já falamos isso muitas vezes né? A métrica que é usada Para Ver se jogadores de modo geral Estão limpos ou não Não é a precisão né? Nosso algoritmo funciona de outra forma Isso já foi publicado várias vezes Mas Ele quer ver as coisas do jeito dele né? E é isso aí Segue a vida. Vamos jogar da C7 aqui. Christian Serban, jogo, cara da Romênia. CM. Lembrando que o chat aqui tá fechado durante as partidas. dessa regra do Title Tuesday, mas temos a transmissão do Chess com PT. Chess com português. Que a Flor tá fazendo. Eu acabei de comentar aí com vocês. Molas com Magno, sério? Tá em live o Molas, né? Caraca, ele deve estar tá felizão. Muito legal. Que maneiro. Roberto, JBM e Magnus Carlsen, olha só. Que legal. Sério, sério, tá rolando aí. Pede pra Flor colocar lá, nessa partida, né? Vamos jogar a torre AD8, quero me ajeitar com o Bispo C8 e Cavalar 5. Eu tô querendo ver a partida dele aqui. <coughs> Vamos jogar a minha primeiro. Tá, eu vou fazer Bispo C8, posso começar com cavalo Cavalar 5, né? Vocês tem que ter um pouco de cuidado. Pra eu não ficar... Torto aqui, né? Cavalar 5 Vamos pensar aqui, né? Eu vou começar com cavalar 5 Dá um pouco de cuidado tirar esse cavalo muito rápido P5 não parece bom Os problemas aqui já, né? Pra ele <coughs> Ele achou esse ainda Malandro Malandríssimo que tava quase caindo o barraco aqui pra ele Torre D3, parece agradável. Assim, mais ou menos agradável. Tomar não parece bom. Parece razoável, mas não parece tão bom. A6 é um candidato também. Para ir pular com cavalo, né? Vamos de torre D3, que eu não sei se eu gosto tanto. A torre pode virar temas, né? Quando a torre ficar muito exposta, ela pode virar temas também. Bispo F2. Bispo D4, acho que eu vou fazer E5 mesmo eu já controlo várias coisas com esse lance. Eu acho que E5 C2 torre D2 eu tenho, OK? <coughs> Vamos empilhar aqui minha torre na coluna. Quase é uma ameaça cavalo D2, ainda não é. Torre B4. Eu posso me reorganizar para trás. Eu, ele ele não tem mais cavalo F4, né, que é o lance que eu queria evitar. Cavalo D2, torre... Ah, cavalo D2, bispo 6 mas também meio superficial, né? Dama C2, torre ali. Dama B1, cavalo D2 duplo. E aí torre B7, dama C8. Acho que eu ganho. Manter a velocidade aqui. A6, torre B4 é única, né? Mas eu acho que é suficiente pra ele. Eu quero que a torre fique aqui, né? Que tá levando uns temas aqui também. Se a dama sair de mau jeito. Dama B1, cavalo A3, torre B7. Acho que eu não posso, mas cavalo D2 mesmo, né? Talvez um H6 seja útil aqui. Até H5 melhor, né? Não estou conseguindo calcular lance para ele aqui. Eu queria calcular outros lances para ele. Para eu acelerar um pouco no tempo, né? H5 é um lance legal. Tira os temas de mate aqui. Então, direto faz sentido. Eu queria muito jogar rápido aqui. Cavalo D2 vai ficar esquisito, né? Mas é o um lance. Quero que eu ajudo ele um pouco, né? Com esse lance. Torre 1. Cavalo na sétima não é grande coisa, né? Já nos ensinou o Wesley. Só so vou voltar o cavalo para A5 mesmo, vai. O D2 era meio. esquisito mesmo. Tá bom esse. Eu tenho uma compensação de longo prazo aqui, né? Não preciso fazer nada tão imediato. H5 e H7 eu quero fazer. É legal você ver um planinho de três lances, né? Porque pro Blitz acelera bastante aqui. O D4 ele tá ameaçando. Vamos jogar a Torre D2. Tá controlado aqui. Opa, tá controlado aqui. E agora H5 eu já queria fazer de graça, né? Torre F2 quase funciona. Vamos fazer H5. Torre D3, bispo D4, né? Torre D3, bispo D4. Aí toma, toma, talvez. Vamos lá, velho. Acho que eu posso tomar e tomar. Não sei. Posso voltar em último caso, né? Posso tomar, dama D3 e aí dama C5, talvez. Esse ganho, né? Porque DC é dama E3. E cavalo C6, eu tô ganho também. muita muita ameaça aqui né bom quero tomar o peão simples simples assim né ele vai acabar jogando a bispo d4 não jogou Vou tomar quero tomar aqui às vezes também Tá tentando um reagrupamento to em c5 ou não posso ainda né tá quase esse aqui parece bonito né me pimba aqui esse é muito firme né bispo f8 Torre por E3, cavalo E3, bispo C5, Reh1 ele sai. E ele sobrevive. Vamos voltar pra cá. Manter atenção. Torre B2. Eu preciso acelerar um pouquinho aqui, né? Ah, não consigo jogar Torre 3. Vou fazer um H4. Pô, ele se ajeitou aqui, hein? Vou botar um H3 ali. Chutar uns lances aleatórios aqui. O oh, Jesus Cristo, o cara tá ativando as peças dele. Opa. Peguei ele no pré-move, mas tava bem ganho ali. né? Terrei D6 também ganhava, mas esse aqui. Eu acho que é até melhor, né? Porque eu tô pegando o peão de D6 também. E aí, como é que foi o nosso garoto? Bem legal a partir daqui, né? Eu perdi a iniciativa em algum momento. Perdi a iniciativa. Aqui tá muito melhor, né, claro. Ah, eu tinha a torre 3 aqui. Ah, o primeiro momento eu tinha já. E tome e bispaga 6, né? Esqueci que eu tinha cravado. E aqui eu não consegui quebrar ele, né? É, não funciona a torre 3 mesmo. Tive que manter a tensão. Que ele igualou, né? Foi bom o H3, né? Pra criar uns temas aqui. O Ricardo perdeu duas. E o pessoal enche o saco dele, né? Que <laughs> quando o sem joga, ele manda mal, né? Vamos lá. É o 26x13 Pra ele, né? Deve ter uns bullets no meio, tem que olhar depois esse placar aí, não, não pode ser que eu joguei tanto blitz com ele O que que ele joga mesmo? Ah <coughs> Vamos jogar na salinha do vovô aqui, Bispo F4 ah, ele me jogou assim já uma vez. Cavalo H5, talvez. Vou fazer H3. E aí eu explodir 3. Ele me ganhou a partida daqui. Mas essa linha eu acho que é boa pro branco. Ele jogou com A5 aqui, né? Eu acho que eu fiquei bem nas que eu joguei com ele. Vai jogar A5 aqui? Não, ele deixa eu jogar B4. Vamos ver. Tomar, eu jogo A3, né? É, aqui tá agradável pra mim, né? Já consegui expandir um pouco. Vamos fazer torre FC1. Ele segue sem poder tomar aqui. Ele vai jogar bispo F8. E A4 agora eu não posso, né? Porque ele tá tomando. E cavalar A4, acho que é uma jogada possível, né? uma C2, eu, B5, eu dama B5, uma C2, né? Claro. Bdema d8, cavalo c5. Eu vou incomodar um pouco ali o peão de b7. É, aqui eu tô incomodando um pouco. Eu tô incomodando legal aqui, né? Vamos fazer a4. Cavalo e4. E aí eu tenho alguns candidatos não aceitáveis. Poção agradável aqui. Conseguindo jogar rápido. Cavalo e4. Ah, ele vai jogar ali com entradas, não? Né? Suspeito isso aqui. Pode ser bem perigoso pra ele essa decisão, né? Eu acho que cavalo D2. Eu tô muito bem. Outra opção é B5 direto, né? Isso aqui parece firme. Ele não pode tomar aqui, né? Porque toma cavalo A4, o cavalo tá totalmente sem volta. Controlei essa casa. Meu cavalo já. Acho que eu queria vir pra cá mesmo. Eu tô ameaçando B5 aqui, provavelmente. né? Todas as minhas peças estão aqui alinhadas bem, né? Na da dama. Todas. Eu não quero fechar porque aí eu não consigo romper mais. Né? Então ele vai ter que lidar com B5. Ele pode tomar. Mas está apertado para ele aí. Tomar e cavalo D7. Né? Aí eu vou dobrar em cima do peão. Voltou. Isso é um sinal que ele não está feliz com a vida dele. Né? B5 é uma opção. Mas acho que eu vou trocar em D7. E B5. Talvez alivie um pouco para ele, né? Mas é. Eu tenho uma vantagem com pouquíssimo ou quase nenhum risco aqui, né? Ele meio que não pode tomar, porque. Enfim, posso tomar também. depois C7, torre A3. Imagino que dê uma C2, né? Jogou lá. É, talvez seja muito pouco aqui também, né? Mas também essas posições é. Deixa eu conseguir muito mais do que isso. Muito mais do que quase nada. Tomou de torre. Aí temos um pequeno desequilíbrio já, né? Meu cavalo tinha que estar tá um pouco mais animado, né? que ele tá meio passivo. Bispo cinco 5 é lance que eu gosto aqui. Pra tomar esse cavalo. E aí eu jogo essa posição cavalo contra bispo, que eu acho que é legal. Dama e 2. Dama e 2 e dama d1, talvez. Torre a 2, dama d1. Tô tomando aqui também, né? Cavaleiro 4 vai, vai ser inferior pra ele com certeza. Entendi, ele tá tentando uma pressão aqui em F2, né? Posso jogar uma D1 na preguiça, né? Que eu acho que é a melhor. Posso manter a opção de tomar daqui a pouco, né? Ele tem esse problema a longo prazo, né? eu só preciso desempacotar um pouco aqui. Eu não quero Cavalo F3 porque ele tá to... ele vai entrar Cavalo E4, né? Conseguindo jogar rápido, que é importante. Cavalo E4, eu acho que ele tá inferior. Ele quer que eu tome Para passar a torre, né? Eu tô ameaçando tomar em C6, na verdade, que eu até podia ter feito, né? Tô em C6. Mas esse é melhor do Madeu 1 pra não ficar todo cravado, né? <coughs> ele vai jogar torre C1 no fim. Torre C1, torre C1 e dame E6, uma coisa assim. <coughs> Valeu 8 não é um lance que ele tá feliz, né? Mas é um lance. Eu acho que cavalo F3 agora. <coughs> Ou posso tomar em C6 também. Cavalo F1 é possível, mas parece muito passivo, né? Acho que eu vou tomar em C6 mesmo. Ah, de Dama ele vai tomar. De Dama? Uau. Cavalo F3. Ah, B3 tá vindo. O cavalo tá errado agora, né? Ele vai tentar temas de mate, é isso? Bom, vou ter que tomar, né? E aí, o que ele quer fazer aqui? Temas de mate aqui embaixo? Não é tão fácil aplicar mate aqui. Eu tenho G3 no próximo lance. Ele vai ter que me atacar bastante aqui. Se dá uma B7, ele me dá mate, né? Tá. Então dá uma B2. E eu quero jogar G3 e rei G2. Torre C3 ele vai tentar, né? Bom, vamos chutar G3 aqui. Torre C2 eu tomo, né? Em B7. Bispo G3. Imagino que seja loucura pra ele. Que isso? Vai cair o tempo dele. Bom, vou tomar isso aqui. Não tem torre B8 aqui ganhando? Torre C1, Ré 2 ganha, né? Estou um pouco tenso aqui. Tudo bem. Tem um cavaleiro 5 no final, né? Eu não tinha visto, mas é. Dá para tomar e voltar também. Que beleza. Ganhamos. Cadrezinho de vovô aqui. Bonito. Deu certo, hein? Que legal. Vamos lá. 5 em 6. Boa. Boa demais essa. Estamos pegando jeito aqui dessa posição, né? Estamos pegando jeito. <coughs> Ganhando a tranquilidade, né? Tempo bom aqui. Sobrou quase um minutinho. Vamos que vamos. Bom, clico eu vou fazer café. Pausa o torneio aí. Agora vai começar próximo. Dentinho, vamos lá. Ele joga só em Dia do rei. Eu vou jogar nossa linha de centro. Vamos, nosso H3. Vamos ver o que, que vai dar. Esse é um dos caras... Mais fiéis ainda do rei. Vamos lá, joga G4. Bisco vai jogar cavalo D7, né? Não, não jogou. Vamos ver qual que ele vai escolher aqui. Bisco P2. Então, A4 direto é um lance. Estava me incomodando um pouco. Recentemente, né? Vamos fazer H4 e aqui eu preciso tomar um pouco de cuidado, né? Eu acho que é A3 e rf 1 né? Ou dama C2 pode ser. Não lembro mais. Deixa eu jogar com F1 aqui. É bom tirar um pouco esse rei da reta aqui, já que eu não, não devo rocar grande. <laughs> Lá vamos nós pra mais uma siciliana. É, pra é do rei, né? Agora o um lance legal aqui é bispagar 6, que eu sempre esqueço de fazer. De analisar, né? E eu tenho a opção de tomar agora em C5, né? Com esse cavalinho indo pra E8. Tomou. Eu vou tomar de C, né? Que é padrão. Pra jogar torre C8. Caraca, isso é feio, hein? Ah, tá, mas agora ele tá. Eu não tô bloqueando tanto, né? Eu acho que torre Geão aqui parece natural. B5 Vamos ver, é que ele não está indo muito longe né, com esse lance. Eu posso tomar, claro, e jogar D6. Não sei avaliar essa posição, né? Tomar, tomar. Se eu começar com H6, G5. Toma, toma, D6, cavaleiro 6. Vou levar uma compensação monstra, como sempre, né? Tá, Eu posso preparar com o torre C1, mas peraí. Toma, toma, D6, cavaleiro 6. Sempre difícil avaliar, né? Se tem compensação. Ah, tem muita compensação, né, pra ele. Talvez G5 direto, né? Se bem que a torre em H1 fazia mais sentido. Vamos acrescentar um torre C1 aqui rb 8 Que me incomoda um pouco. Agora a tomar ganha um pouco de força, mas não sei, né? Visto C5. Toma. Agora, agora não tô nem tô podendo ganhar o peão, né? Não tô gostando aqui, hein? Vamos jogar G5. Vou lá 6. Vamos fazer H6. E agora vamos ter que ter. Sangue e fio para aguentar essa iniciativa do cara, né? Que eu já não tô gostando. Torre G3 é um tipo de lance aqui que faz sentido. E quando B4 eu vou ter que tomar. Ah, daí eu posso tomar em C5, talvez, né? Bom, vamos tentar um lance de controle aqui. F6. Senão vai ficar difícil de jogar a poção, hein? Nenhuma novidade. Talvez F1. Vamos tentar passar o cavalo, mas aqui eu sinto que tá horrível já. Acho que eu já levei um domínio posicional do cara. parecia o mais chato de todos esse, mas pode ser, né? Cavalo B3, ele tá invadindo agora. Pesadelo assim, a Cendilha do Rei, né? Vamos controlar a entrada. Ele vai tomar e F6. aí da f 6 Aí dá M2, talvez, né? É, da M2. Esse lance é bom para organizar um pouco a defesa. Me2, g 2 eu tenho ideias aqui Tem que tentar pensar Nas coisas boas que eu tenho nessa posição né? Foi bom isso pro c4 a princípio eu tenho Um plano né, nos próximos lances Isso é bom Jogada m 2 Kh8 eu não entendi Ele passou a bola na verdade Pra mim né? g 2 ele tá tentando melhorar a posição Mas eu tô ajeitando aqui também minha turma Tô ajeitando aos poucos, agora eu tomo, ah, esse, cavalo, F3, meio delicado, mas está aguentando, eu acho Eu tenho coisas boas na posição aqui, sim Torre F4 ele vai tentar, mas não vejo uma ideia direta para ele Isso é bem passivo, né? Vai tentar pular para cá e pra lá, dama D2. Tem um golpe se dama D8, né? Dama D8, eu tô ligado no dama pra F4 aqui. Ok. Vamos fingir que eu vou jogar F4 aqui. Que é possível, hein, F4? Vamos tentar forçar a barra do F4. Perigoso, mas vamos lá. Eu tenho ideias boas, né, se chegar o F4, eu acho. E também com esse tempo, às vezes é legal jogar de maneira. Enfim, tentar colocar pressão no cara, né? Tá vindo F4. Ele que se vire para defender, ele vai jogar torre 8, provavelmente. Ah, tá caindo cavalo, né? Bom, tem que tentar F4. peão toma. Ele não tá feliz aqui. Pendurou cavalo. A dama não tem casa. Ele tem que trocar as damas. Ok. Vou acalmar aqui. Tinha cavalei seis dentro. Bem, ganhamos. Caraca, vamos 6 pontos, 6 em 7, bora. Caraca, tomar uma mago aqui. Não é difícil defender essas poções? Meu Deus, não é difícil. Caramba, chegou o F4, começou a chegar um ataque monstruoso de repente, né? Tem essa de engenharia do rei, não. Vamos! F4 veio. É que tem que fazer alguma coisa pra cima ali, né? Deu certo. Ele largou o cavalo ali. Mas já tava perigoso pra caramba aquela hora, né? Já tava muito perigoso.